seara do Senhor é grande. Falta gente para trabalhar. E você está distante dela. Pode vir, ainda há lugar. Vamos todos de mãos dadas seguir até Jesus Cristo voltar. Ele é o ceifeiro da seara e te convida para juntos caminhar. Gente de qualquer tamanho, não importa sua cor nem raça, nem tampouco se és estranho. Não importa se és rico ou pobre, nosso mestre não tem distinção. Ele é o ceifeiro da seara, é Jesus Cristo, o dono da salvação. Vem, vem, vem. O ceifeiro não tarda pra chegar. Ele vem fazer sua colheita. E o trigo do joio vai separar. Você que está distante, porém vou lhe alertar. O dono dessa seara muito breve vai voltar. Vai fazer uma colheita que você não irá gostar. Se não vir para essa seara, muitos aqui irão ficar. De mãos dadas para trabalhar. O ceifeiro é o Senhor Jesus e ceifará com muito amor. Para com ele. Pode morar. Vir, ainda há lugar. Vem, vem, vem. O ceifeiro não tarda pra chegar. Ele vem fazer sua colheita. E o trigo do joio vai separar. Por isso nós te convidamos.